Como é que foi isso? Como é que você faz uma coisa dessas com a gente? Eu queria ser feliz, mãe. Eu só queria ser feliz. Feliz? Longe da tua família, de todo mundo que gosta de você, saindo da tua terra, fugida como uma marginal. Ninguém pode ser feliz desse jeito, Sol. Olha, olha como você tá. Você tá magrinha, minha filha. Eu ia dar muito certo lá, mãe. Se eu tivesse conseguido chegar, eu ia muito longe lá. Olha pra mim. Fala que chance que eu tenho aqui. Nenhuma. Como nenhuma? Você é inteligente demais, minha filha. Só de olhar aquele Flávio botando cabelo, você já aprendeu a fazer mega hair, saiu por aí botando cabelo em todo mundo. De que adianta eu sair fazendo, colocando cabelo, fazendo um monte de coisa? De que adianta trabalhar dia e noite, dar duro, feito uma louca? Fala pra mim uma coisa que eu consegui comprar com o meu dinheiro. Nada, mãe. Nada. Não, não, não é assim. Se eu tivesse nos Estados Unidos, mãe, eu já ia ter minha casa própria, eu já ia ter meu carro, eu já ia ter tudo. Eu não quero mais ouvir você falar nesses Estados Unidos. Esses Estados Unidos foram a ruína da tua vida. Se você não tivesse essa ideia maluca encasquetada na cabeça, você teria estudado, você teria entrado numa faculdade, onde você estava formada. Formada pra quê? Formada pra continuar colocando cabelo, pra continuar fazendo massagem. Formar hoje não é garantia pra nada, mãe. Milhões de pessoas têm diploma, mas emprego ninguém tem. Mas quem é bom sempre arruma lugar. Você é muito conformada. Eu acho que você nunca vai conseguir entender. Não, eu consigo entender, minha filha. Não, mãe, isso aqui é muito pouco da sua vida. Pra você basta ter o que comer todos os dias, já tá bom, só que pra mim não. Eu quero muito mais pra minha vida. E nos Estados Unidos eu ia ter tudo isso. Não era roubando, não era tirando de ninguém, maltratando ninguém. Era só trabalhando. E o que você conseguiu, minha filha, com essa tua teimosia? Sair escorraçada do país dos outros. Botaram você na cadeia, Sol. Só por 2 dias. Depois eles embarcaram a gente de volta pro Brasil logo. Nessa hora, tua mãe tá lá passando a mão na cabeça dela. Por isso ela faz o que faz. Porque tem quem dê guarita. Se for a baleia, não quero saber de notícias. Não quero nada relativo a Sol. Informação nenhuma. Pra mim é um assunto encerrado. Alô? Já vendeu o carro. Já, sim, senhor. De nada. Tchau. Era pra saber do carro. Quando uma pessoa tem que pagar pelos seus erros, pensa 2 vezes antes de errar outra vez. Quando não tem, é o que se vê. Ô, pai, depois que a Sol passou, eu tenho certeza que ela nunca mais vai querer saber dos Estados Unidos na vida dela. Pode ser, mas daqui a pouco vai arranjar outra ideia de jirico pra colocar no lugar. Quando uma pessoa não paga pelos seus erros, não aprende nunca. O senhor não vai mesmo deixar ela voltar? Ela não ia se virar sozinha nos Estados Unidos? Quem sabe viver sozinho lá, vive sozinho aqui. Ela vai ver o que é bom morar de favor na casa dos outros. O mundo ensina. Quem não aprende com o pai, com a mãe, aprende com a vida. É estranho, o Daleia ainda não ter avisado que chegou. Será que aconteceu alguma coisa com o Sol? Seja o que for, não interessa. Não interessa mesmo. Não interessa. Mãe, eu não quero que você brigue mais com a Mariana por minha causa. Eu não quero que vocês tenham mais desavenças, mais problemas. Eu queria que você compreendesse ele. Eu não vou aceitar. Eu não vou aceitar que uma filha minha não possa entrar dentro de casa. Se ela não pode entrar, porque a casa não é minha. Eu acho que é isso que ele tá querendo me jogar na cara, que eu não sou dona da casa. Mãe, tenta entender. O Mariano tá decepcionado comigo. Tão decepcionado? Eu também tô. Mas você não deixa de ser minha filha por causa disso. Seu lugar é dentro de casa e você vai comigo. Arruma a mala que você vai. Mãe... Vai. Eu quero ver ele bater a porta na cara de nós duas. Fui só ver se meu pai tá bem, seu Gomes. E ele tá? Mariano tá bem? Tá. Tá, tudo bem. Cala-te, boca. Você perguntou a ela o que é que tá acontecendo, Gomes? Graça, quando você apura uma ocorrência, você não pergunta, você investiga e é o que eu estou fazendo. Investigando. E pode-se saber o que é que o senhor investigou, General Gomes? Deixe reunir todas as provas que lhe apresento o resultado. É que isso é que é gostar de investigar a vida alheia, né? Se lembrar da reforma do depósito que tá caindo aos pedaços, você não se lembra. Ô, Gomes, quantas vezes eu já lhe pedi pra resolver esse problema? Mas você não pode, você tá sempre ocupado demais, se metendo na vida dos outros. Ô, sorte!